Retornando com nossas resoluções de questões de concurso, faremos a 53ª questão da Escola de Sargento das Armas, o ESA. Perfeito? Uma questão de 1995. Essa questão eu tinha feito na videoaula anterior, né? E tinha feito por aritmética e prometi que faria agora ela usando um raciocínio algébrico. Perfeito? Vamos reler a questão para a gente poder fazer, trabalhar um pouco de álgebra. Diz assim, ó, o critério de correção de um teste estipulava que seria atribuído 5 pontos a cada item com resposta correta e seriam retirados 3 pontos por item com resposta errada. Itens deixados em branco não seriam computados. Perfeito? Um candidato respondeu a 42 itens e obteve 106 pontos. Se nas questões feitas houvesse errado o dobro dos itens que errou, não é isso? Tivesse errado, né? Houvesse errado o dobro dos itens que... Ah, sim, agora entendi, agora ficou meio confuso. Houvesse errado o dobro dos itens que errou, teria obtido... Olá, a gente já sabe que a resposta vai dar 2 pontos, né? Mas vamos fazer isso por álgebra. Gente, por álgebra eu tenho o seguinte, eu tenho que estabelecer situações algébricas, né? A primeira delas eu tenho o seguinte, ele fez o quê, ó? 42 questões, ou seja, o somatório de certas, questões certas, mais questões erradas, isso me dá 42 questões. E tem mais um item. Ele, cada vez que acerta, ele ganha 5 pontos. Então, é os 5 pontos vezes o total de questões certas. Ele vai diminuir isso porque ele perde 3 pontos cada questão que ele erra. Então, eu vou diminuir isso de 3 vezes o número de questões erradas. 5C menos 3E, esse é o total de pontos que ele fez, isso é 106 pontos. Então, o que eu tenho aqui é um sistema de equações do primeiro grau. Montei o sistema, lá, C mais E igual a 42, 5C menos 3E igual a 106. Olha que interessante que eu vou fazer agora. Eu vou resolvê-lo por adição. Poderia ter fazê-lo por substituição, né? Achando o valor de C, por exemplo, nessa primeira equação e substituindo esse valor na segunda, ou de E e substituindo na segunda. Mas o que eu vou fazer aqui é o seguinte, olha só, eu vou multiplicar a primeira equação por 3, né? Por que que eu vou fazer isso? Vamos ver por quê, ó. Eu vou multiplicar 3 vezes C, 3 vezes E, vou multiplicar tudo por 3. E 3 vezes 42 dá 126, perfeito? Olha que interessante o que aconteceu agora. Olha o que vai acontecer se eu somar essas duas equações. Né? O que vai acontecer? Olha só, 3C mais 5C, isso me dá 8C. 3E menos 3E vai desaparecer. E eu multipliquei por 3 justamente por isso. Eu procurei igualar o coeficiente de E de tal maneira que eu pudesse adicionar e isso desse zero. E aí eu desapareceria com essa, com essa incógnita E, quer dizer, o número de questões erradas, perfeito? Então eu tenho assim, ó, 8C, 3C mais 5C dá 8C, é igual a esse somatório aqui, ó, 1 mais 1, 2, 2, 6, xa lá. 2, 3, 2. Perfeito? 6 e 6, 12 vai. 1, 2, 3, 2. E aí eu descubro que o número de questões certas é 29. Interessante que na outra, a resolução aritmética, eu nem calculei o número de questões certas, perfeito? Eu nem precisei calcular. Aqui, acabei fazendo pela circunstância que o sistema me levou. Número de questões certas, 29. Eu sei que o número de certas mais erradas dá 42. 29 mais erradas dá 42. Erradas é igual a 42 menos 29 é igual a 13. Isso a gente tinha calculado na videoaula anterior, não é isso? Então, ele errou 13 questões, acertou 29 questões. E aí, é a continuação do que nós fizemos na videoaula passada. Se ele tivesse errado o dobro, ele teria errado quantas? 26 questões. Se ele errou 26 questões, num total de 42, ele teria acertado 16 questões. E aí vamos fazer quantos pontos ele fez? Com 16 questões certas, gente, ele ganha 5 pontos em cada uma. 16 vezes 5, isso dá 80 pontos. As 26 erradas, ele perde 3 pontos por cada uma delas. 26 vezes 3 dá 78, então eu teria 80. Vamos diminuir as questões que ele errou, né, os números de pontos. 3 vezes o número de questões erradas, isso dá 78. 80 menos 78, 2 pontos. Resposta certa, confirmando, letra A, 2 pontos. Perfeito, gente? Agora resolvemos, então, fugindo um pouco do raciocínio aritmético, fizemos agora usando a resolução algébrica. E aí eu sempre coloco para os alunos isso, eu sei que vocês, que a maioria dos alunos, tem uma vivência, uma experiência maior no raciocínio algébrico, até porque nossos professores descobriram que a álgebra é a rainha da matemática, né? E a aritmética é a coitadinha, né? Como eu trabalho com aritmética e sou especialista em aritmética, faço isso há mais de 30 anos, eu procuro resolver
sabe, a quase que totalidade dos problemas, onde isso é possível, né, por aritmética. Mas é sempre bom a gente fazer por álgebra, já que a maioria dos alunos tem mais experiências resolvendo por álgebra. Muitos alunos me dizem, professor, é muito mais fácil por álgebra, né, e eu tento, né, convencê-los, mas é interessante isso, porque eu trabalho com, né, desde a mais tenra idade, eu chego com alunos, né, no oitavo ano, no nono ano, que fala, professor, eu já estou aprendendo aritmética, e eles fazem mais aritmética que eu, às vezes. Eu falo, não, aqui é álgebra. Não, professor, peraí, por aritmética também fica bom. E aí se gratifica muito que a gente vê que foi legal, né? O aluno está aprendendo com a gente. O importante da aritmética é que a gente aprende a raciocinar, a pensar, e isso é fundamental para toda atividade humana. Se você for médico, for advogado, for engenheiro, né? Se você for ser um vendedor, né? Se você for, né, trabalhar numa boutique, em todos os ramos de atividade humana, você precisa raciocinar. E isso a aritmética faz como ninguém. Bom, quem lhes falou, professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Reafirmo daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. Esse assunto, nessa forma que for resolvida, seja equação do primeiro grau, seja sistema do primeiro grau, está em nosso site muito bem explicadinho, vale a pena a sua visita. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil, ou como o YouTube está chamando atualmente, Luiz Fernando Reis, que é o nome desse amigo que fala com vocês. Para ficar bem, essa bobeirinha que eu estimei de fazer agora, só para dar um pouco de graça, né, na videoaula. Então, e aí dessa maneira você poderá acompanhar nossas videoaulas, que quando você se inscreve aqui, né, o YouTube te leva a nova página. Nessa página você faz a inscrição e ele te abre duas opções, se não me engano são duas ou três opções, e numa delas ele pergunta o seguinte: você quer se manter atualizado sempre que forem postadas novas videoaulas nesse canal? Ou seja, você quer receber por e-mail notificação de que uma nova videoaula foi postada? Então, quem está interessado, quem está se preparando, né, conosco, né, seja para o Sargento das Armas, seja para o Colégio Naval, EPICAR, CEFET, IFERJ, concursos públicos, né, como tantos que a gente tem feito, Correios, Banco do Brasil, Petrobras. Gente, não deixa de se inscrever no nosso canal, vale a pena. Vale a pena que você tenha uma quantidade enorme de estudo. Eu já estou chegando perto a 740 videoaulas, quer dizer, hoje, né? Se for ver daqui a um mês, tem muito mais. Perfeito? Então, gente, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Não deixe de se inscrever em nosso canal Luiz Fernando Reis e não deixe também de visitar o nosso site matematicamuitofácil.com. Até a nossa próxima videoaula.